principalmente agora nessa época de calorão que a gente está vivendo, de alta temperatura. A Ana Bárbara é bióloga, está aqui do meu lado, aceitou participar com a gente. Ana, boa tarde. Por que nessa época de calor é comum esse fenômeno? Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Esse fenômeno ele é muito comum nessa época de calor e com o aumento da umidade também, né? Porque facilita a fixação da teia, né? Da construção da teia em colônia desses animais. Né? Então, por isso que nessa época a gente observa com mais facilidade. Agora, por que as aranhas fazem essa teia imensa? Então, na verdade, esse fenômeno ele ocorre para otimizar a captura de alimentos. Então, elas constroem essa teia em colônia, né? Buscando aí uma maior captura de presas para elas conseguirem se sustentar. Agora, é mais comum na zona rural ou na cidade também é possível ver? Na verdade, esse fenômeno ele é bem comum na zona rural, principalmente no cerrado, em áreas abertas, no Pantanal. E a gente observa mais em cidades e consegue ter uma transmissão melhor até pelo advento tecnológico, né? Por conta do celular, as pessoas divulgam mais. Mas é um fenômeno super comum. Agora, tem alguma espécie de aranha que faz isso? Ou são todas as aranhas? Existe um gênero de aranha, que é a Paravixia, né? Provavelmente é esse o gênero de aranha que tem causado esse fenômeno, né? Mas ele é muito natural mesmo nessa época. Agora, é venenoso, é perigoso se alguém vê essa teia por aí? Tem algum risco? Não, especificamente não. A não ser que seja uma criança muito nova, um idoso, alguém debilitado. Mas a toxina desse animal não causa problemas de importância médica. Tá certo, Ana. Muito obrigada pela sua participação. Então é isso, né, Rodrigo? Se alguém vê esse fenômeno por aí, pode ficar tranquilo, pode registrar, que não tem perigo, apesar de não ser comum. É com você. Não se assuste.